Colégio Irmã Marielle. Há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Com uma grade curricular única e diversificada, o SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. Tobias Barreto, Elzinho, tem preço, tem qualidade aqui, Elzinho? Tem preço e qualidade, vem pra cá. Vem pra cá, Tobias Barreto, olha. Fiz uma pesquisa aqui no estado e procurei um lugar onde tem o melhor preço, onde tem a melhor qualidade, que é oftalmologista aqui. Médico, oftalmologista, cirurgião. Cara, topado, viu? Fui lá e garantido. Vem pra loja. Venha, Tobias Barreto, boa luz. Boa noite, gente. Boa noite toda a turma aí que está acompanhando a gente aqui em Tobias Barreto, né? Toda a região centro-sul do estado de Sergipe. E uma excelente noite também para o pessoal da Bahia aqui, né? É a turma que está curtindo a gente aqui na Bahia, Itapicuru, Rio Real, Heliópolis. Toda essa turma que está acompanhando o nosso programa. O programa aqui tem notícias comigo, Elenilton Santos, o Rapidão da Notícia, né? Trazendo aí para vocês muita informação neste sabadão, né, gente? Uma excelente noite de sábado para vocês aí. Que Papai do Céu abençoe a cada um de vocês. A gente vai trazer muita informação. Inclusive, tem informações aqui de Tobias Barreto, viu? Hoje tem ação aí por parte da Polícia Civil. É, policiais civis prenderam aí. Apreenderam por enquanto, né? Porque tem dois menores envolvidos aí em um roubo. Daqui a pouquinho vocês vão ficar sabendo aqui nesse programa. Atenção, povoado Jabeberi. É, povoado Jabeberi, município de Tobias Barreto. Daqui a pouquinho eu vou trazer informações daí, viu? A equipe pé embaixo esteve aí hoje e prendeu aí, apreendeu por enquanto dois adolescentes, dois aborrecentes. Daqui a pouquinho vocês vão saber o que foi que eles fizeram aqui. É, aliás, eu já posso até dizer logo aqui, né? Roubaram um senhor de 76 anos. Vejam só o que esses menininhos, que não podem mostrar o rosto, fizeram, né? Depois que eles roubaram o senhor de 76 anos, eles foram lá colocar um pedaço de madeira, introduziram um pedaço de madeira no ânus do idoso, viu? Repare como está a situação aí, aqui na região de Tobias Barreto, né? Dois menores, dois aborrecentes, fizeram isso, viu? Mas tiveram a ajuda de outros também, de maiores que estão... O procedimento é o seguinte, gente. A Polícia Civil ainda está no caso aí, viu?
Inclusive, eu não tenho nem a foto deles ainda, porque a polícia foi agora tarde, né? A polícia resolveu agora tarde aí essa questão aí e apreendeu esses dois adolescentes. Vou repetir para vocês. Eles roubaram um senhor de idade de 76 anos e aí colocaram um pedaço de madeira dentro do ânus do idoso. Imagine só a atrocidade que fizeram aí esses dois menores. Menores, viu? Menores. Teve ajuda também de outros maiores que a Polícia Civil ainda está em diligência do caso. Daqui a pouquinho eu vou abordar esse tema aqui, esse caso aqui no programa Aqui Tem Notícias, viu, gente? Daqui a pouco. Atenção também à cidade de Itabaiana. Morreu aí em confronto com a polícia o acusado de matar a professora em Campo do Brito. Daqui a pouquinho eu vou relembrar esse caso para vocês aí, viu? Já vou trazer para vocês aí. Também tem aí atenção o pessoal de Carira, município de Carira, que sempre está assistindo o nosso programa também. Simão Dias, Pião, toda aquela região ali. Ontem teve um acidente grave, né? Um acidente gravíssimo aí, inclusive. 4 pessoas acabaram morrendo nesse acidente de trânsito. Já eu vou trazer essas informações para vocês aqui no programa Aqui Tem Notícias. Lamentavelmente, né? A BR-235 aí, Carira. Daqui a pouquinho eu trago essa matéria completa no programa Aqui Tem Notícias. Quem mais está por aqui? Atenção, Poço Verde. Poço Verde, a turma já está acompanhando o nosso programa. Daqui a pouquinho também policial é assassinado em Santo Amaro das Brotas, viu? Esse policial civil. Olha, daqui a pouquinho eu vou contar essa história aqui, viu? Lamentavelmente, mais um policial é assassinado, né? Lamentavelmente. Dessa vez, um policial civil foi assassinado lá em Santo Amaro das Brotas, município aí, sergipano. Daqui a pouquinho eu vou contar essa história aqui para vocês, né? Já mandando um abraço aqui para a turma que está acompanhando o nosso programa, vai compartilhando. Daqui a pouquinho tem também promoção, né? Promoção o quê, rapaz? Sorteio. Eu só quero falar promoção por quê, diretor? Porque você não bota o nome aqui para me lembrar, né? Reinaldo Soares. Você... Oi. Ah, teve promoção no Fassolto, né? Bem lembrado. Eu estive no Fassolto hoje. Né? Promoção tem ali, viu? No Fassolto. Vai lá, você que não comprou ainda, né, e quer economizar seu dinheiro, vai lá no Fassolto. Lojão Fassolto. Seja você um cliente VIP. Né, tá aí a minha live que eu fiz ao vivo hoje pela manhã, né, para mostrar para vocês as promoções que tem lá no Lojão Fassolto. Olha só, Reinaldo Soares está por aqui, boa noite para você, Reinaldo Soares. Kleber Magalhães, que não perde o nosso programa, inclusive é o nosso colaborador também, né? Kleber Magalhães sempre nos ajudando muito. Né, um forte abraço para você, Kleber Magalhães, distrito de Lagoa Redonda. Clara Jesus, ela está aí em Poço Verde. É, tá aí, Poço Verde, um forte abraço aí para toda a turma de Poço Verde acompanhando o nosso programa. Tá aí, ligadinha com a gente. Valdilene Araújo, também tá ligada no nosso programa. Rosivaldo Silva, também tá com a gente. Telvânia Tel, ela tá em Poço Verde também acompanhando o nosso programa. Boa noite, meu abraço, meu amigo, tô assistindo aqui em Poço Verde, guardando sua visita. É, pois é. É, tá aí, talvez, né? Talvez o mês que vem eu vou estar aí em Poço Verde, viu, gente? Vou estar aí, né? Vou até inclusive na Rua da Clara aí, né? Que é a Rua Vicente. A Rua Vicente, né? Vicente o quê, diretor? Vicente de Souza ou Vicente Carvalho? Como é o nome? Eu esqueci o sobrenome aqui, viu? Clara, coloca aqui, por favor, nos comentários. Esqueci o nome da sua rua aqui. Vicente Ferreira, rapaz. Ô, diretor, me ajuda aí. Vicente Ferreira é o nome da rua de Clara aí, em Poço Verde. Eu vou dar uma visitada aí, com certeza. Vou aproveitar e visitar aí a nossa amiga Telvânia Tel, né? É, ela que é a mãe aí do garotinho Luan. É, o garotão Luan, dá um abração nele aí, diga que eu tô com saudades, tá certo? Tá aqui, ó, Luiz Alves também tá com a gente aqui. Luiz Alves, um forte abraço para você. Lene Oliveira também tá acompanhando o nosso programa. Marquinhos Neto, boa noite, meu amigo rapidão. Boa noite para você, Marquinhos Neto. Esse é gente boa, viu? Marquinhos Neto, tô conhecendo agora, rapaz. Aqui, ó, sempre acompanhando o nosso programa. Marquinhos Neto, que mora aí no Macaé, aqui em Tobias Barreto. Marquinhos, aproveita, vai lá. Como é o nome da mercearia do rapaz ali no Macaé? Mercearia de Neto. Vai lá na mercearia de Neto, que eu deixei um abaixo assinado lá para você assinar, para a gente entregar no promotor, viu, Marquinhos, a respeito dessas ruas que dão acesso aí ao bairro Macaé, viu? Eu deixei lá na mercearia de Neto, lá no Macaé,
deixei lá o abaixo-assinado para vocês moradores aí assinando. Eu vou entregar esse abaixo-assinado para a semana na promotoria pública, tá certo? Um abraço para você, meu querido Marquinhos Neto. Conheci pela foto aqui, ele de Bonel. É o nosso amigo Marquinhos Neto, sempre acompanhando o nosso programa. Aqui a gente bota para moer, viu? Aqui a gente bota para moer. Vamos aqui, ó. Alaide Santos, boa noite, rapidão. Boa noite para você, Alaide. Lene, ela está em Conceição de Feira, na Bahia, mas está acompanhando o nosso programa. Damião, ele está no povoado Curtume, município aqui de Tobias Barreto, acompanhando o nosso programa. Margarida Nascimento, um forte abraço para você, Margarida. É, tá aqui, que Deus abençoe grandemente, amém, que Deus abençoe a você e a sua família também, né? Tá aí, um grande abraço para você. Olha, a Lene Oliveira comentando aqui, né? É comentando a respeito da matéria que eu ainda vou trazer aqui. Laislan Leal tá por aqui também, Antônio César Santana, Rio Grande do Norte, em Poço Verde, ele está em Poço Verde aqui também, né? Ou está em Rio Grande do Norte, está mandando um abraço para Poço Verde, algo desse tipo. Ele botou RN. RN é Rapidão Notícias, rapaz. É o Rapidão me passando aqui, diretor. RN deve ser Rapidão Notícias, né? Boa noite, assistindo RN em Poço Verde. É isso mesmo, entendi agora. Antônio César, um forte abraço. Eu pensei que você estava no Rio Grande do Norte, rapaz. Daí, a Amália Santos está com a gente aqui. Rapidão, manda um alô para mim, aqui na rua Domingos Martins, diz o Reinaldo Soares, que já compartilhou o nosso programa. Hoje tem o sorteio de 2 x-tudos, viu? Boa noite, meu amigo, bom trabalho, diz aqui a Aninha Morena, ela está em Simão Dias. Atenção que hoje tem o sorteio de 2 x-tudos, a barraca é... Bota aqui, meu filho, bota aí a barraca de lanches aí, é Cristina Lanches, bota aí na tela aí, bota na tela, compartilhe, gente. No final do programa a gente vai sortear aqui, ó, o melhor lanche da cidade, Cristina Lanches, na rua do João César, pastel de carne, queijo, misto, frango e especial. Mas hoje eu vou sortear aí 2 x-tudos, olha só. Atenção a galera do Cristina Lanches que está me assistindo, eu fui hoje aí para fazer aquele pagamento lá dos 7 pastéis que o Reinaldo, né? O Reinaldo sortiu aqui, o Reinaldo que colaborou, né? O Reinaldo deixou aí dinheiro para pagar 7 pastéis. Só que eu não paguei, gente, eu não sou enrolado não, viu? Eu não paguei porque eu passei lá e a barraca não estava no local. Olha aí, Cristina Lanches, não paguei porque vocês não estavam lá, viu? Mas eu estive aí para deixar a quantia aí que o Reinaldo pagou. 7 pastéis foram sorteados há 15 dias atrás aí, viu? Então hoje será sorteado 2 x-tudos, mas dessa vez é a barraca Cristina Lanches que vai pagar aí, viu? Eu não tenho nada a ver com peixe aí, viu? Eu estou devendo aqui o que o Reinaldo deixou que eu fui entregar, só que a Cristina não estava lá, né? A barraca não estava no local, né? É uma barraca preta, de cor preta, que fica bem próximo ali ao João César. Portanto, quer comer um produto de qualidade e com preço baixo? Vai lá, viu, gente? Pastel de queijo, carne, misto, frango especial e 2 x-tudos hoje que eu estou sorteando aí, viu? Cristina Lanches, aquele abraço para vocês aí. O nosso amigo, como é o nome dele, diretor? Diretor não sabe de nada, meu irmão. Meu Diógenes, rapaz. É o Diógenes, que é o esposo da Cristina. Cristina Lanches, traz para mim de volta, meu filho, que eu vou trazer informações a partir de agora. Portanto, vai lá comprar barato de verdade, né? Economizar o seu dinheiro aí e comer um lanche de qualidade, né? Tá aí. Vamos trazer informações aqui, né? Vamos trazer informações aqui para vocês, gente. Porque lá em Itabaiana, vamos começar logo com Itabaiana, né? O acusado pela morte de uma professora, inclusive essa morte aconteceu em Campo do Brito. Em Campo do Brito a mulher foi assassinada, o acusado é o companheiro dela é acusado de matar, e aí a polícia, isso em 2017, viu? 2 anos, né? 2017. Agora em 2019, a polícia foi prender, e aí ele... atirou na polícia, né? E aí, na troca de tiros, ele acabou se dando mal, né? Poderia se entregar aí e pagar na cadeia, né? Pelo seu crime bárbaro que ele cometeu. Foi uma professora que foi assassinada lá no município de Campo do Brito. Campo do Brito, município de Sergipe aqui. Bota na tela, vender na tela, diretor, por favor, aqui a imagem dele na tela para você. Tá aí já na sua tela, viu? Você tá acompanhando aí. Você acompanhando o nosso programa, você já está vendo a foto do assassino aí, né? Ele acabou morrendo em troca de tiros com a polícia.
Vai colocando o nome do pessoal aí, que é para o pessoal já ir. É, aqui, compartilhei duas vezes e eu sou fraco, diz aqui o Milton Freitas, né? Eu acho que é porque não ganhou ainda, né? O nosso amigo Milton Freitas, mas ainda vai ganhar aqui, viu? Um abraço, Milton. Tá sempre acompanhando o nosso programa. Um forte abraço para você. Vamos lá. Vamos trazer informações para a galera aqui que está acompanhando. Você já está vendo na sua tela aí, gente? Esse rapaz aí, que você está vendo na tela, já está na tela, né, diretor? Para a turma que está assistindo o nosso programa, já está na tela. Esse rapaz, ele acabou na troca de tiros com a polícia e acabou morrendo, né? É acusado de participar do assassinato da professora. Morreu em confronto com a polícia, viu? Foi na tarde de sexta-feira, na tarde de ontem. Um confronto com a polícia militar em Itabaiana, na região agreste de Sergipe. Jackson Douglas Passos Carvalho, né? É o nome dele, o Jackson, é esse que está na sua tela. A ocorrência foi registrada nas imediações do bairro Oviedo Teixeira, na cidade serrana. E conforme a Secretaria de Segurança Pública, SSP, Douglas era suspeito de participar do assassinato da professora Ivânia Santana Souza de Oliveira. O crime ocorreu aí no dia 12 de setembro, olha, ia fazer dois anos certinho, de 2017, no estacionamento da escola, onde a vítima, namorada dele, trabalhava. Então, ela era namorada desse rapaz aí, ó, que você está vendo. É, ele, com certeza, com ciúmes, foi lá e tirou a vida da mulher, viu? Está aí na sua tela a foto dele, viu? Aí, ainda de acordo com a polícia, ele foi socorrido e encaminhado ao hospital de Itabaiana, mas não resistiu ao ferimento, né? Aí o valentão, né? Matou a mulher e queria matar um policial, porque atirou contra a polícia, né? Elemento ruim, coisa braba, né, rapaz? Esse cara aí, né? Tá na sua tela, viu? Acabou matando a namorada dele, e dois anos depois, quando a polícia foi lá cumprir o mandado de prisão, ele sapecou bala pra cima da polícia, né? Mas aí recebeu de volta e aí se deu mal, viu? Se deu mal, esse rapaz aí já está na sua tela, acabou morrendo aí em confronto com a polícia. A polícia botando pra torar, botando pra moer também, né? É porque assim, né? Você não pode dar sopa pro azar, como diz a história, né? Traz pra mim aqui, diretor. Traz pra mim aqui, prepara um baúba que eu tô chegando em um baúba, viu? Prepara um baúba que eu vou chegar em um baúba daqui a pouquinho. A mulher que estava envolvida no roubo de caixa de roubo de banco lá na cidade de Umbaúba, foi presa, viu? Foi presa aí pelo pessoal do Dipol e do COP. A Polícia Civil trabalhando pesado aí. Uma mulher que estava envolvida aí nesses roubos de banco. Vocês lembram aqui que eu passei a matéria aqui? Passei a matéria aí, né? Passei a matéria para vocês, a gente vai trazer daqui a pouquinho essa matéria, dizendo aí, fechando com essa outra matéria que eu citei agora, o rapaz foi lá, matou a namorada, né? Isso na cidade de Campo do Brito. Ele foi lá, matou a namorada, que é professora, e correu, fugiu do local, né? E aí passaram-se quase dois anos, olha, 12 de setembro de 2017 foi o crime, né? Nós estamos praticamente, hoje é dia 31, né, diretor? Hoje é 31, há 12 dias de completar dois anos, esse elemento atirou contra a polícia agora, né? Ele tinha um mandado de prisão, né? E aí quando a polícia foi executar a prisão dele, foi recebida a bala, viu? Foi recebida a bala, ele já tinha matado a namorada, né? Matar um policial era normal para ele, né? Mas aí na troca de tiro ele se deu mal, viu? Graças a Deus os nossos policiais não foram atingidos. Só esse elemento ruim aí que acabou se dando mal, né? E acabou morrendo aí em confronto com a polícia, né? Tá aí. Vai lá pra casa do capeta. Vamos lá. Vamos trazer informações aqui de Umbaúba. Traz informações de Umbaúba. Me traz na tela aqui a mulher que estava envolvida nos roubos de banco aí em Umbaúba. Ela foi presa. Pessoal do Dipó e pessoal do COP, já está na sua tela aí a imagem, viu? Já está na sua tela a imagem dessa mulher que participou aí. Nós anunciamos, inclusive, aqui nesse programa, viu? Anunciamos nesse programa aqui. Inclusive, quem estava lá, não sei, como é o nome dele aqui, rapaz? Eu acho que ele não está aqui. O nosso companheiro que sempre assiste, está aqui, Olha, Diógenes Oliveira, rapaz, já está na nossa live aqui. O Diógenes Oliveira aqui, viu?
É, tá aí. Passei por aí, Diógenes, estava fechada a sua barraca de lanche aí, era para fazer aquele pagamento dos 7 pastéis, viu, Diógenes? Aqueles 7 pastéis é eu que estou lhe devendo. Na verdade, quem pagou, né, foi o nosso amigo aqui, né, que já deixou aqui pago, né, né, Paulo? Reinaldo Soares deixou pago aí os pastéis. Eu passei lá hoje para pagar e o nosso amigo estava com a barraca fechada. Não sei se ele vai colocar hoje ou colocou. Eu passei lá umas 6 horas da tarde, né? Então ele já está aqui assistindo o nosso programa, viu? Está assistindo o nosso programa aqui, nosso amigo Diógenes. É, está aqui, né? E hoje eu estou sorteando 2 estudos aí para sua conta aí, viu, Diógenes? Cristina Lanches. Um grande abraço para você, o melhor lanche da cidade, com certeza. Daqui a pouquinho a gente bota a foto novamente da Cristina Lanches para vocês ir lá, viu, gente? Na praça ali, na pracinha ali da Baixada ali, né? Ali na rua do João César, rua do João César, o colégio do João César. A Cláudia Góes já ganhou, né? Reinaldo Soares pagou aí os pastéis, mas tem muita gente ganhando aí, viu? É, tá aqui, ó, Michel Santos vai comer cadeia agora. Pois é, ele vai comer cadeia pra ele aprender, né? E essa mulher que tá na tela, vamos trazer informação, meu filho, vamos trazer informação. A mulher que tá na tela aí, eu já mandando informações pra você aqui, essa tem envolvimento, olha. É, a suspeita possui um mandado de prisão em aberto pela prática de roubo majorado e associação criminosa. Olha, você vê ela com o rostinho assim bonitinho, é, mas é perigosíssima, viu? Foi na manhã de ontem, viu, gente? Olha, na manhã dessa sexta-feira, policiais civis do Complexo de Operações Policiais Especiais, COP, e Divisão de Inteligência de Planejamento Policial, DIPOL, prenderam Maerla Martins Barros, de 25 anos, viu? Olha ela com a carinha bonitinha, mas é perigosíssima, viu? Segundo informações repassadas, a suspeita, olha só pra você, né? A suspeita possuía aí um mandado de prisão em aberto pela prática de crimes de roubo majorado e associação criminosa, responsável pela explosão de uma agência bancária na cidade de Umbaúba, né? Então tá aí, ó. Ainda segundo informações, Maerla foi encontrada na residência de parentes na cidade de Almiro Gouveia, no município de Alagoas. Veja aí o que a Polícia Civil, né, de Sergipe está trabalhando, né? Foi buscar longe, foi buscar em Alagoas ali, né? E tá aí. Ela foi encaminhada para a delegacia de Aracaju, onde foi transferida para o sistema penitenciário, né? Esse é o terceiro mandado de prisão cumprido pelas equipes do COP de POL, né? Nos últimos 4 dias. A primeira começou com o cumprimento de mandado de prisão preventiva, expedido em desfavor de Adelso Araújo Santos, réu em processo de roubo, e Luiz Machado de Andrade Júnior, preso por assaltos a postos de combustível na capital. Então tá aí a polícia trabalhando bastante, e ela com esse rostinho bonitinho, mas perigosíssima, está aí à disposição da justiça. Então tá aí, o crime não compensa, essa mulher, né, teve aí tudo, né, para sair do mundo do crime, mas estava lá, enfiada aí, tentando roubar aí os bancos em Umbaúba, acabou sendo presa, né? Que coisa boa, né? Notícia boa aí. É, traz para mim na tela, diretor, traz para mim na tela aí, você viu a foto dela aí, ela está presa à disposição da justiça. Parabéns aí, a Polícia Civil de Sergipe, pelo belíssimo trabalho. Foi buscar longe, foi buscar em Alagoas aí, Delmiro Gouveia, né? Tá aí, sumiu, correu para lá, a polícia foi buscar, viu? É, aqui não é brincadeira não, Polícia de Sergipe, bota para moer. Então vamos aqui, ó. Tem mais informações aqui, diretor? Aquela motocicleta, aquelas duas motocicletas, me coloca a foto delas aí também, porque elas continuam, né, não foram encontradas não, viu? Os elementos furtaram ela em Itabaianinha. Você tem imagens dela aí, você coloca, por favor. Em Itabaianinha, essas duas motocicletas, tá aí na sua tela, se você viu aí. Aí colocou foto até do status aí, o diretor botou para torar aqui, né? É, tá aí, para você aí, tá na sua tela. Essas duas motocicletas foram furtadas na madrugada de quinta-feira, e não foi encontrada ainda, gente. Você que viu essas duas motocicletas aí, aciona a polícia através do 181, né, para você ajudar aí os proprietários a encontrar essa motocicleta. Ela foi furtada no município de Itabaianinha,
na madrugada de quinta-feira. Eu vou passar para vocês aqui, a placa certinha, né? Dá para ver por aí não, né? Dá para ver, pessoal, dá para ver por aí a placa certinha? É, pro pessoal que tá aí, ó. A placa QEP3634. É uma Honda Pop, viu? Honda Pop, placa QEP3634 de cor vermelha, viu? A outra moto roubada foi uma Honda XRE300 de placa 7058. O ano de 2016 vinho, né? Está aí para você que está acompanhando agora o nosso programa. Essa moto foi roubada na quinta-feira e você pode acionar a Polícia Civil através de 181 e colocar esses elementos atrás das grades e a gente recuperar as motocicletas, né? Traz na tela, diretor, traz de volta. Está aí, se você vai estar nas minhas redes sociais, lá você pode ir lá também, né? E acompanhar nas minhas redes sociais, porque você pode ajudar, né? Uma XRE, uma moto vinho e uma moto Honda Pop vermelha. As fotos são idênticas, essas que estão aí. Lá nas minhas redes sociais você vai encontrar também, tá certo? Vai lá, qualquer coisa, qualquer informação que você tiver, liga 181, que é para eu botar esses elementos aqui, ó, na tela do Rapidão da Notícia. Lembrando que esse programa é sempre no oferecimento... Cadê, diretor, aqui, ó? Colégio Irmã Marielle, há 20 anos aqui no nosso município de Tobias Barreto, ensinando com qualidade aqui, com certeza, aos nossos filhos, um colégio com uma estrutura enorme e que fechou parceria, tá passando lá no fundo, aí. Fechou parceria com a Universidade Cruzeiro do Sul. Portanto, você que quer fazer o seu curso, ingressar na faculdade, vai lá escolher o seu curso, você vai fazer à distância, né? É bom porque você não precisa estar... viajando todos os dias para Aracaju, né? E aí você vai fazer o seu curso EAD à distância e vai escolher o seu curso aí com um valor lá embaixo. Precinho, ó, bem pequenininho. Né? Vai lá no nosso colégio, o Colégio Irmã Marielle, né? E aí você vai ver que são salas climatizadas com ar-condicionado, computadores e temos também televisores aí, né? Então, são uma estrutura impressionante a estrutura do Colégio Irmã Marielle. Vai lá, gente, vai lá. Lojão Fassouto. Eu estive aí no Lojão Fassouto, fiz uma gravação aí ao vivo, inclusive está nas minhas redes sociais. Vai lá comprovar as promoções do Lojão Fassouto e vai também ser um cliente VIP, né? Porque a loja é Fassouto. Com certeza, Lojão Fassouto é o melhor preço da cidade. Olha, vai também na ótica de joalharia Boa Luz, nosso amigo Elton Frois. Hoje foi dia de médico e oftalmologista, viu? Na clínica que atende ao lado da Ótica Boa Luz. Portanto, procura a Ótica Boa Luz que você terá desconto na consulta. Na compra do seu óculos, terá desconto na consulta. Corre lá. Eu falei Ótica Joalheria Boa Luz, meu amigo Elton. Djalmir Reis, acessórios para piscina. É com o nosso amigo do Djalmir Reis. Impacto Ambientes Planejados. É, tá aí. Inova mais sua casa. Agradece ali ao lado do Mercado da Farinha. Jefferson Pré-Moldados, no bairro Suti. Procura nosso querido Jefferson. Continente Construções, nosso amigo Isaac. É o nosso oferecimento aí dos nossos patrocinadores, que está sempre nos ajudando aqui no nosso programa, tá certo? Então vamos lá, vamos trocar informações. Me entrega a foto de um tobiense que estava desaparecido na capital sergipana, Aracaju. Ele foi para a UZI e aí estava desaparecido. Mas, graças a Deus, ele foi encontrado, estava na cidade de Campo do Brito. Me traz a foto dele aí, diretor, para colocar a imagem para as pessoas aí que estão em casa, viu? Vocês que estavam preocupados, olha, a família que estava preocupada atrás aí do Lindeval Alves de Góes, né, que se encontrava desaparecido, o jovem estava internado no hospital do UZ, na capital sergipana, e sumiu a partir das 19 horas de quinta-feira, né? E aí ficaram todo mundo aflito aí, o pessoal mandando coisas para o Rapidão. Ele mora aí num povoado Nova Brasília, viu, gente? Aí estava com alguns problemas de saúde e acabou, né, desaparecendo de lá de dentro do UZI. A preocupação era muito grande, mas a notícia boa é essa, viu? Graças a Deus, ele foi encontrado. Ele foi encontrado, graças a Deus,
É, e aí, graças às pessoas também que ajudaram aí, né? A gente colocou aí a foto dele, tá aí a foto dele, né? Foi encontrado, viu, gente? Foi encontrado. E a gente só agradece ao Papai do Céu e a quem colaborou ajudando aí, né? Por isso que é importante ajudar aí. É, e esse rapaz foi encontrado. Esse rapaz foi encontrado aí, com certeza, graças a Deus, está com saúde, está em paz, né? Vamos aqui, vamos trazer informações aqui. Me dê para mim aqui, diretor, que eu vou trazer informações aqui da cidade de Santo Amaro das Brotas. Mais um policial foi assassinado. Isso na cidade de Santo Amaro das Brotas. Segura aí, diretor, que eu vou ler aqui o comentário. Segura aí, viu? Vou ler os comentários das pessoas aqui. Ó. Tatiane Neri, com fé em Deus, a respeito, ela fala a respeito das motocicletas que foram furtadas em Itabaianinha. Por isso que é importante, gente. Vai lá na minha rede social. Eu estou no Instagram também. Acompanha a gente. Segue a gente no Instagram. E você pode ver essa matéria completa lá. Né? E você pode ver no Facebook também. Em todas as minhas redes sociais estão essas fotos. Né? Para que você possa ajudar no trabalho da polícia aí. Vai lá e compartilha e também ajuda aí. Se você viu essas motos sendo negociadas em algum lugar, liga para 181 da Polícia Civil, né? Seu nome será mantido em absoluto sigilo, não precisa temer nada, viu? A polícia não vai dizer quem foi que denunciou e você só vai estar ajudando esse pai de família aí que perdeu, por enquanto, as suas duas motocicletas. O país de ladrão é esse país nosso, né? Infelizmente, né? Ninguém quer trabalhar, né, rapaz? Ninguém, entre aspas, né? Vagabundo não quer trabalhar, né? Que é tudo fácil, rapaz. Foi lá, entrou na garagem do rapaz e levou essas duas motocicletas. Mas eu tenho certeza que eu vou botar a foto desses vagabundos aqui, ó, na tela do Rapidão, viu? Vou colocar aqui, com a sua ajuda. Você vai ligar aí para 181, se você viu as motocicletas, vai lá no meu site, tá lá também, www.orapidondanoticia.com.br. E tá aqui, ó, manda aí um alô para minhas irmãs Andréia e Arilma, Alene Oliveira mandando aí, né? Forte abraço para elas aqui. Vaninha Gomes está assistindo a gente aí no Povoado Barriga. Alô, Povoado Barriga, um forte abraço. Olha, gente, mais um policial foi assassinado aqui em Sergipe. Eu trago essas informações aqui para vocês agora, né? A SSP, que é a Secretaria de Segurança Pública de Sergipe, colocou uma nota de pesar, né? Infelizmente, esse policial civil, dessa vez, foi assassinado aí. É incrível a forma de que foi, né? Aí, como é que foi, Rapidão? Olha, a informação, surgiu várias informações, né? Aqui ele estava fazendo uma operação, e aí, quando vinha de Santo Amaro das Brotas para cá, né, para sentido, salvo engano, sentido, qual outra, aquela outra cidade ali próximo. Eu vou olhar aqui, daqui a pouquinho eu vou passar para vocês, vou olhar aqui na matéria, né. E aí, quando ele estava vindo, né, retornando dessa operação, teria parado o carro e ido até o matagal, né, para fazer um xixi, né, ia fazer um xixi, ele estava apertado, estava dentro do carro, e aí parou o carro para fazer um xixi ali, na beirada da rodovia, né? Ali na rodovia mesmo. Tinha um matagal. E aí, quando ele desceu o matagal para fazer o xixi dele, saiu de lá um elemento com a faca. Um elemento com a faca. E aí começou a perfurar o policial, né? O policial civil, né? Que ainda sacou da arma, deu um disparo contra o elemento, matou o elemento, né? Mas já tinha tomado aquelas facadas, acabou morrendo. Ainda foi encaminhado para o hospital aí, mas não resistiu os ferimentos, que ele foi perfurado de faca e acabou morrendo, né? Então, uma situação delicada que aconteceu aí com esse policial civil em Santo Amaro das Brotas. Bota a foto dele aqui, por favor, diretor, para o pessoal que está assistindo o nosso programa. Não, aí a foto do elemento. Depois você bota a foto do elemento. Me traga a foto dele primeiro aqui, né? A foto dele aí, ó. Esse é o policial civil que foi assassinado lá em Santo Amaro das Brotas, em Sergipe. Está aí a foto para você. Ó. O elemento saiu de dentro do mato, como eu contei a história para vocês, e efetuou, né, diversas facadas aí contra o policial civil. Né, já está na sua tela aí, eu vou ler a matéria para você aqui. A nota de pesar que colocou a SSP, essa matéria também já está nas minhas redes sociais, diz aqui, ó,
É a nota de pesados aí. O policial tinha 33 anos de serviços prestados na segurança pública de Sergipe. É com profundo pesar que a Secretaria de Estado de Segurança Pública comunica a morte do agente da polícia, José Alexandre dos Santos, de 68 anos. O policial estava realizando diligências na cidade de Santo Amaro das Brotas, quando um homem que estava escondido em um matagal surpreendeu o agente atacando. Foi o que eu contei aqui. José Alexandre foi socorrido, mas acabou falecendo no hospital de Maruim. A outra cidade próxima era Maruim, viu, gente? No momento do crime, o suspeito foi atingido e morreu. José Alexandre dos Santos era casado, natural de Neópolis, e ingressou na Polícia Civil no dia 16 de junho de 1986, contando aí exatos 33 anos, 2 meses e 20 dias de serviços prestados à segurança pública do povo sergipano, né? Então tá aí, nosso pesar também, né? A todos os familiares também e amigos. Um policial civil, tá aí, 68 anos, um idoso, né? E aí acabou, infelizmente, teve sua vida ceifada aí, batalhando, trabalhando. Mais um, né? Mostra aí o elemento aí, diretor, por favor. Tá aí o elemento. Estava no mato, repara que situação, né? Eu contei para vocês aqui, né? Ele saiu ele estava no mato, esse elemento, e o policial estava apertado ali, né? Estava precisando fazer um xixi, e foi nesse mato aí, parou o carro na rodovia, e foi nesse mato para fazer a sua necessidade ali, fazer o xixi dele, né? De repente, esse elemento ruim aí sai do mato correndo com a faca. Repara que situação, né, rapaz? Que situação lamentável. E aí deu aí as facadas no policial, surpreendeu o policial dando essas facadas. Ele ainda sacou da arma, atirou, mas, infelizmente, já tinha sido atingido várias vezes, né, por essa faca do elemento. Inclusive, salvo engano, a faca tá na mão dele aí. A faca na mão dele ainda, viu? Se você olhar bem a foto aí, a faca está na mão dele, do elemento. É, tá aí, a faca na mão do elemento. É, tá aí. Michel Santos, um abraço, meu irmão. Um abraço para você, obrigado pelo carinho de estar acompanhando aqui. Ele diz aqui que é o melhor repórter, o Rapidão. Um abraço para você, Michel. Muito obrigado por estar acompanhando o meu trabalho, viu? Elma Santos também tá por aqui. Boa noite para você, Elma. Tatiane Nery já colocou aqui para você. Tá aí, aproximou? Olha, tá aí. A faca na mão dele, do elemento, você está vendo agora, com exclusividade aqui, viu? O elemento que matou o policial. A faca foi aproximada agora pelo diretor, viu? O diretor acordou aqui, rapaz. Acordou com tudo e já tirou aqui, ó, a faca do elemento na mão. Você está vendo a faca na mão dele aí, ó. Com essa faca, ele acabou matando o policial civil. Mas que história, né, rapaz? O cara está trabalhando. Aí vem de uma operação, no meio da operação, não, para aí, rapaz, o carro que eu estou apertado aqui, eu quero fazer xixi. Parou o carro nesse matagal e esse maluco estava dentro desse matagal aí, provavelmente para fazer algum roubo, né, para atacar alguém aí, e aí tomou um susto quando viu o policial e foi e faca para dentro do policial, né? Acabou atingindo o policial com várias facadas e, infelizmente, o policial acabou morrendo também, viu, gente? Matou ele também, né, para se defender, e acabou morrendo também, né? Atenção, Helder Santos, Distância, ele também não perde o nosso programa. Um forte abraço para você, meu querido Helder, né? Helder Santos, aí na cidade de Distância, cidade maravilhosa. Obrigado pelo carinho da audiência. Gente, vai compartilhando que daqui a pouco, eu vou trazer para vocês aqui a promoção, viu, gente? Promoção o quê, rapaz? O sorteio. Sorteio de 2 X-Tudos em nome e oferecimento. Traz para mim aqui, diretor. Em oferecimento de Cristina Lanches. Daqui a pouquinho, Cristina Lanches oferecendo 2 X-Tudos. Você vai comer esses 2 X-Tudos caprichados aí na praça ali na Baixada, viu? Ali nosso amigo Diógenes, a Cristina Lanches está oferecendo aí, né? Daqui a pouquinho o diretor vai colocar a foto aqui da Cristina Lanches. Mas olha só, eu vou um rápido intervalo comercial e daqui a pouco, quando eu voltar, eu vou trazer informações aqui de Tobias Barreto.
Vejam o que aconteceu. Dois adolescentes, dois menores de idade, estão envolvidos. Inclusive, já estão na delegacia à disposição da justiça, viu? Já estão na delegacia. E a polícia está em diligência do caso. Rapidão, a matéria já acabou? Não. Está só começando. A polícia está em diligência do caso para ver se prende o restante dos outros. Né? O restante. Porque não foi dois nem três, não. Foi mais, viu? Se envolveu aí. Roubou um idoso de 76 anos. E para completar, reparem a atrocidade desses elementos. Mas não. São menores de idade. Não pode mostrar o rosto, né? Não pode fazer nada com eles, né? Não pode bater, não pode mostrar o rosto. Não pode nada, pelo amor de Deus, que eles são menores. Mas pode fazer o que eles fizeram. Roubaram o idoso. Atenção, povoado Jabeberi, município de Tobias Barreto. Essa é exclusiva, viu? É exclusiva. Eu vou trazer a matéria ainda, eu vou ver se eu ainda trago essa matéria ainda hoje. A polícia está trabalhando. Eles roubaram o idoso e, não satisfeitos, voltaram para roubar o idoso novamente. Roubaram a semana passada um valor de R$ 1.500. Não satisfeitos, voltaram na residência do idoso ontem. Não tinha mais dinheiro, que o idoso não tinha mais dinheiro. O que foi que eles fizeram? Eles colocaram uma madeira, um pedaço de pau de madeira, no ânus do idoso. Vejam o que esses elementos fizeram. Eu tenho, inclusive, ainda tem um vídeo aí, não tenho, diretor? Eu tenho um vídeo, vou colocar para vocês o vídeo quando eu voltar do intervalo. Daqui a pouquinho eu conto essa história todinha aqui no programa Aqui Tem Notícia. Volto em 2 minutos, volto já já. Colégio Irmã Marielle. Há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Com uma grade curricular única e diversificada, o SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. Boa Luz, Tobias Barreto. Elzinho, tem preço, tem qualidade aqui, Elzinho? Tem preço e qualidade, vem pra cá. Vem pra cá, Tobias Barreto. Olha, eu fiz uma pesquisa aqui no estado e procurei um lugar onde tem o melhor preço, onde tem a melhor qualidade. Tem oftalmologista aqui. Médico, oftalmologista, cirurgião. Cara, topado, viu? Fui lá e garantido. Vem pra loja. Venha, Tobias Barreto, Boa Luz. Muito obrigado, estamos juntos, hein?
surra! Agora o bicho vai pegar! Muito bem, voltando, né? Depois de tomar aqui essa água geladinha aqui, né? Pra refrescar um pouquinho a garganta. A gente voltando com muita informação. Olha, detentos. Atenção, a cidade de Copecam fica na onde, rapaz? É o pessoal que tá aí acompanhando a gente. É o Copecam. São Cristóvão, né? Copecam, lá em São Cristóvão. Vamos ver quem tá acompanhando a gente aqui. É, detentos jogando água quente um no outro lá, né? Querendo se matar lá dentro do Copecam. É? É o presídio lá na cidade de São Cristóvão. Olha, Maria Luciene Oliveira, um forte abraço para você. Ela tá aí no conjunto Padre Pedro assistindo o nosso programa. Dá um abraço aí no povão do Padre Pedro, viu? Aqui em Tobias Barreto. Sempre acompanhando o nosso programa aqui. João de Deus, não, João de Jesus, esse é outro. João de Jesus, boa noite aqui, João de Poço Verde, que mora aqui em Guarujá. Ele é de Poço Verde, mas está em Guarujá. E um forte abraço para você, João de Jesus. Abração, obrigado pelo carinho. Milton Freitas está aqui, ó. Que absurdo, né? Pois é. Quero ganhar hoje, diz aqui o Kleber Magalhães. Pois é, meu garoto. Vou torcer para você ganhar, porque você não ganha uma, viu? Eu nunca vi um homem pé frio igual esse. Diretor da risada aqui. Tá aqui, ó. Vanzinha Santos. Boa noite para você, Vanzinha. Essa também não perde o nosso programa, tá sempre acompanhando. Um forte abraço para você, Vanzinha. Obrigado pelo carinho, viu? Boa noite, sou Padre Pedro, mande um abraço, estou compartilhando, eu quero ganhar, diz a Maria Luciene. Essa também não perde um programa, é gente boa demais. E agora, torcer para quem? Eu tenho que estar em cima do muro, não posso torcer para ninguém aí, né? Mas tomara que vocês ganhem aí. Vou torcer aí, o Kleber é pé frio, viu? Não ganha uma, nunca vi um negócio desse não, viu? Mas vamos lá, gente, vai compartilhando aí que daqui a pouquinho a gente vai fazer o sorteio. Eu vou trazer para vocês aqui a informação do Copecam. Os presos estão querendo se matar lá dentro do Copecam, né? Jogaram água quente um no outro lá, né? Salvo engano, foi 3 ou 4, foi parar no hospital de urgência de Sergipe. Queimado. Queimado porque jogaram água quente uns nos outros, né? Jogaram água quente, né? Coloca só a foto só tem a foto do Uzi, não tem a foto deles não, né, diretor? Só tem do Uzi, do hospital de urgência, tá aí, foi para aí que eles foram, né? É, tá aqui, foi para aqui, foi para o Uzi que eles foram aí, e a matéria diz o seguinte, foi na manhã de hoje, viu? É, tá aqui, após serem queimados com água quente, 6 detentos, foi 6, viu, gente? 6 detentos do complexo penitenciário Dr. Manuel Carvalho Neto, Copecam, no município de São Cristóvão, foram levados para o hospital de urgência de Sergipe, o Uzi. Conforme o serviço de atendimento móvel de urgência da SAMU, as vítimas foram encaminhadas para o hospital e o quadro de saúde das mesmas é considerável estável, né? Estão bem, né? Segundo a Secretaria da Justiça e Cidadania, SEJUC, 2 presos são suspeitos da agressão. Contra eles, serão instaurado aí um procedimento administrativo disciplinar, solicitado a abertura de inquérito policial civil, né? Então, o cara está lá dentro, né? Quase que mata os outros 6. Repara só a situação, né? Que situação absurda. Os caras se editar ali, né, para pagar a pena ali, daqui a pouco saírem fora. Não. Estão aí aumentando a pena deles porque vão se complicar. Traz para mim, diretor. Traz para mim, tira do Uzi. Tá aí, você viu o hospital de urgência de Sergipe, Uzi. Durante a semana, se eu conseguir as fotos das pessoas envolvidas, eu posso colocar aqui nas minhas redes sociais. Mas, por enquanto, só tinha a foto do hospital de urgência de Sergipe, onde esses presos, esses detentos, acabaram jogando água quente em 6 outros detentos aí, onde foram parar no Uzi, né? Tá aí, mas o estado de saúde deles são estáveis. Vamos lá trazer informações, vamos para a cidade de Carira. Atenção você de Simão Dias, Carira, toda aquela região ali. Ontem teve um acidente gravíssimo. BR-235 nas proximidades de Carira, viu, gente? Olha, foi lamentável. 2 caminhões e uma van se envolveram nesse acidente. 4 pessoas morreram. 3 delas morreram no local, ontem à noite, né? Os áudios chegavam a todo momento no WhatsApp. A gente vai ainda colocar essa matéria, não coloquei ainda nas minhas redes sociais. Estava aguardando maiores informações.
3 pessoas envolvidas nesse acidente morreram ontem, na hora, e uma delas morreu hoje no UZI. Hoje pela manhã, mais uma vítima do acidente morreu. Outras estão feridas no Hospital de Urgência de Sergipe. Então foi um acidente terrível ontem, viu? Envolvendo essa van aí, é uma van que estava cheia de pessoas, lotada de pessoas, e 2 caminhões. É um acidente feio. Eu tenho uma foto do caminhão, diretor? Começa com a foto do caminhão logo aí. É, meu filho, coloca na tela aí, ele juntou as duas aí. O diretor tá rápido hoje, viu? Tá danado. Você vê aí a foto do caminhão e a foto também aí da van. É, você acompanhando agora no nosso programa aqui. Gente, BR-235, onde é que fica, rapidão? Nas proximidades de Carira. É, um abraço aqui, Genilson da Costa Soares. Boa noite, rapidão, Genilson do povoado São José. Parabéns pelo programa maravilhoso, valeu. São José, município de Poço Verde, não é isso, Genilson? Um abraço para você, meu irmão. Obrigado pelo carinho da audiência. Está assistindo a gente também, Cláudia Maria Messias do Santos. Ela, o esposo dela, Raimundo, e a filha dela, Ana Heloísa. Eles estão no conjunto Agripino Bernardo 1, né? Aqui em Tobias Barreto. Que papai do céu abençoe essa família maravilhosa. Eu conheço todos eles. Conheço aí, né, o Raimundo, gente boa demais. E a Cláudia Maria também, gente fina, né? Um abraço na sua filhota aí, a Ana Heloísa, né? Então eles estão curtindo a gente, acompanhando aí no Conjunto Habitacional Agripino Bernardo 1, aqui em Tobias Barreto. Nando Marques já chegou por aqui. Alô, Nando Marques, um forte abraço para você, meu filho. Jailson Santana também está por aqui. Esse é gente boa também, viu? Maria Luciene, ela quer ganhar o prêmio. Um abraço para você, Maria Luciene. Kleber Magalhães está com a gente também. Raimundo Nascimento está com a gente. Selma Alves também está assistindo o nosso programa. Um abraço para todos vocês. Vamos lá, vamos tocar informações. Então tá aí, para você, esse acidente. Você está vendo a van. Essa van branca, né? Uma van colidiu com esse caminhão aí. Ainda teve um outro caminhão que se envolveu também. Foi uma pancada tão forte, gente. Você está vendo ainda os corpos lá do outro lado, os corpos, né? Das 3 vítimas daí do acidente, viu? Foram 4 pessoas morreram. 3 morreram no local. No local morreram 3 pessoas. E depois morreram aí mais uma pessoa hoje pela manhã no UZI. É, tá aí, o diretor sensacional, trabalhando muito hoje. Graças a Deus, tá aqui aprendendo as coisas, tá botando as fotos certinha. É, então tá aí. Você tá vendo a foto no local aí? O local do acidente, um acidente gravíssimo que aconteceu na 235, lá em Carira, nas proximidades de Carira. Vou ler a matéria para vocês agora. É, tá aqui, nós já estamos aqui com a matéria. Morreu, tá aqui. É, para você, atualizada aqui a matéria, viu? Olha, 4 pessoas, entre elas Rui Barbosa, jornalista e ex-funcionário da TV Sergipe, afiliado da Globo do Estado, né? Morreram em um acidente de trânsito na BR-235, no município de Carira. 3 vítimas morreram no local. De acordo com informações, o sinistro foi registrado na noite de sexta-feira. Envolveu aí uma van da Coagrest e 2 caminhões. Ainda segundo relatos de populares, me coloca aí a outra foto aí, diretor, por favor. É, tá aí a foto de 2 pessoas que morreram, que é esse rapaz aí e essa moça, essa senhora aí, que, segundo informações, era enfermeira aí, viu? Era enfermeira, olha. Ainda segundo relato de populares, as 3 vítimas residiam na cidade de Pião. Ou seja, tudo cidades próximas ali, né? Pião, Simão Dias, Carira, é tudo próximo ali, viu, gente? Segundo o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência da SAMU, ao todo foram 11 vítimas. 2 idosos gravemente feridos foram encaminhados ao Hospital de Urgência de Sergipe. Um deles morreu na unidade na manhã de hoje, né? As outras 6 vítimas foram encaminhadas ao Hospital Regional de Itabaiana. Então, foi um acidente feio, rapaz. Um acidente grave, né? Tirou a vida aí. É, só tem essas 2 fotos, né, diretor? Tirou a vida, infelizmente, né, dessas pessoas que você está assistindo nesse momento, né? Então, tá aí para você.
acompanhando em tempo real, né, a nossa equipe passando para vocês aí, você já viu como ficou. Essa aí é duas das vítimas, outras duas vítimas eu não tenho a foto. Esse rapaz trabalhou na TV Sergipe e essa senhora aí, que mora, os dois moram em Pião, na cidade de Pião, eles morreram na hora do acidente, ontem mesmo, no local ali. Então foi um acidente gravíssimo, infelizmente, lamentavelmente, essa situação aí, a gente passando para você agora, as duas vítimas. Volta mais uma vez aí a foto do caminhão, diretor, por favor. Por favor, aí, mais uma vez, para o pessoal ver, para a gente, uma cena lamentável. O caminhão, como ficou a situação do caminhão e como ficou aí a situação da van. A questão da van, como ficou aí. Foi um impacto muito grande na 235, que é aquela BR ali de Carira, dando acesso ao município de Carira. Aí a van, ó, pessoal, com certeza foi arremessado para fora da van, arremessado para fora da van e, infelizmente, acabaram evoluindo a óbito, morreram no local. Lamentavelmente, essa situação, traz para mim aqui, diretor, lamentavelmente, a gente deixa aqui o nosso abraço de solidariedade aí a toda essa família aí. O município de Carira sempre acompanha o nosso programa, o município de Pião, onde essas três pessoas moravam, também está de luto, a cidade de Pião está em luto, E Carira, eu tenho vários seguidores meus aí na cidade de Carira, tenho um carinho especial aí, Lagoa dos Porcos, eu sempre povoado Lagoa dos Porcos, município de Carira, Três Tanques também aí, município de Carira, o pessoal sempre acompanha o Rapidão da Notícia, um grande abraço para vocês, um abraço de solidariedade, a esse momento aí triste, Momento triste aí. E os demais que estão no hospital, que Papai do Céu abençoe e tragam de volta com saúde, Então vamos aí. Gente, vamos fechar aqui o nosso programa antes da gente ir para o nosso sorteio com aquela questão da matéria dos policiais. Equipe pé embaixo da Polícia Civil não para aqui no município de Tobias Barreto. Olha só. Atenção, Jabeberi. Atenção, Jabeberi. Eu tenho um vídeo aqui que me mandaram. Quero até agradecer aí os meus seguidores aí do Jabeberi, que é povoado de Tobias Barreto, onde um idoso de 76 anos. Um idoso de 76 anos. Semana passada, os elementos, o ladrãozinho, Tem um ladrãozinho aí no Jabeberi, lamentavelmente. Eu tenho certeza que o delegado vai acabar com a festa desses ladrãozinhos ali do Jabeberi, Porque o povo do Jabeberi não merece esses ladrãozinhos rondando aí o povoado Jabeberi. Tem muitos bagunceiros aí no Jabeberi, Tem muitos. Na verdade, tem poucos, Tem poucos, porque a população, o povo do Jabeberi, moral, no maior, contexto maior, é povo de bem, trabalhador. Aí tem um pouquinho ali de irresponsáveis que fica querendo aprontar para estar estragando o nome do povoado, Deixando o nome feio, Ó, Jabeberi é isso, Jabeberi é aquilo, Não, Jabeberi é um local bom, de pessoas boas, trabalhadoras, mas tem uns elementozinhos ruins aí que ficam querendo sujar aí o povoado. E o povoado não merece isso. Eu tenho certeza que Fábio Alan vai acabar com a festa desses elementos. Olha o que eles fizeram. Se juntaram aí uns 5 ou 6, eu não sei. 2 já está na delegacia, 2 deles já estão na delegacia à disposição da justiça. Se juntaram aí e foram roubar aí um senhor de 76 anos. Roubaram ele a semana passada, levaram uma quantia de R$ 1.500 e quando foi ontem, voltaram na casa do idoso para roubar o idoso novamente. Chegou lá, o idoso não tinha mais dinheiro, aí o que foi que eles fizeram? Pegaram um pedaço de madeira, repara a cabeça desses caras, pegaram um pedaço de madeira e ó, no ânus do idoso. É brincadeira um negócio desse, cara. É brincadeira uma coisa dessa. É de você ficar
abismado com a situação dessa. Isso foi aqui em Tobias Barreto, viu? Povoado Jabeberi. Pegaram um pedaço de madeira e, ó, no ânus do idoso. Tem fotos aqui que eu não vou colocar, jamais eu vou colocar essas fotos aqui, mas tem um vídeo aqui das pessoas ajudando o idoso para trazer aqui para o hospital, né? Eu vou colocar aqui esse vídeo aqui, vou soltar aqui. Primeiro eu quero, diretor, a foto da equipe pé embaixo. O delegado Fábio Alain já prendeu dois. Aprendeu porque são dois adolescentes, né? É para que esse cara... Eu não posso nem falar o apelido deles aqui, né? Porque se eu falar o apelido deles aqui, eu vou preso. Mas tá aí a equipe para vocês, viu? Eu coloquei uma foto da equipe pé embaixo aí, porque dois deles já estão à disposição da justiça. Vocês vão pagar, negada. Vocês vão pagar aí pelo que vocês cometeram, viu? Vocês vão pagar aí pelo que vocês cometeram com esse idoso. A equipe é essa aí, ó. Já tá aí, viu? A foto da equipe que já botou a mão nesses elementos. Dois, né? Dois deles, menor de idade, eu não posso nem dizer o apelido deles, viu? Já tá à disposição da justiça. Rapidão, minhas fotos deles, gente. É o seguinte. Aconteceu a apreensão deles dois, aconteceu agora há pouco. Agora há pouco. E a polícia civil veio só colocar eles aqui na delegacia e retornou às pressas para encontrar os demais. Né? Então, vamos deixar a polícia trabalhar. Daqui para amanhã, provavelmente, eu já tenho a foto de todo mundo, né? Todo neguinho, a negada que participou, né, a negada toda que participou desse absurdo. Desse absurdo, viu? Pra você ver, quem, pra você que fica aí passando a mão na cabeça de vagabundo, né? Pra vocês que fica passando a mão na cabeça de vagabundo, é aí o que dá, ué. Olha o que os caras fizeram, rapaz. Olha o que os caras fizeram. Colocaram, foram lá, roubaram R$1.500 do idoso. Não satisfeitos, foram lá roubar o idoso de novo. O idoso já não tinha mais dinheiro. Eles, com raiva, porque o idoso não tinha mais dinheiro, colocaram um pedaço de madeira no ânus do idoso. Repara, rapaz, um negócio desse. Eu tenho outras fotos aqui que eu não vou botar jamais aqui. São fotos fortes desse idoso. Então, lamentavelmente, eu estou dando essa informação com exclusividade. A prisão dele aconteceu agora há pouco. Aconteceu agora há pouco, tá aqui, ó. Maria Luciana Oliveira, boa noite, Padre Pedro, tá aqui, ó. Padre Pedro assistindo a gente, tá aqui com a gente. A gente não sabe o que aconteceu, mas infelizmente a imprudência nas rodovias são muito grandes. Genilson da Costa comentando ainda aquele acidente que aconteceu, né? Merece pena de morte, diz aqui o Nando Marques sobre esse caso agora que eu tô comentando. Tá aí a equipe pé embaixo pra vocês, viu? Que monstros! Misericórdia, diz aqui a Fabiele Ferreira, um abraço para você, Fabiele, para o seu esposo Juan, também aí no povoado, povoado Nova Brasília, assistindo a gente. Fabiele, que é a esposa do Juan aí, família maravilhosa, sempre assistindo o nosso programa, aí no povoado, povoado aí, município de Tobias Barreto, povoado Nova Brasília, né? Então tá aí, tá aqui, ó. Tá aqui pra você que tá acompanhando, traz pra mim novamente, diretor, antes de eu trazer o vídeo. Merece o quê uns caras desse, né? Mas tá aí, né? São menores de idade que vivem aprontando direto, todo, direto. Esses caras já tem uma vasta, né? Uma vasta números de processos na delegacia, né? Do que ele vem fazendo aí. Esses dois que eu não posso nem dizer o apelido aqui. Se eu disser o apelido, eu vou ser punido. Mas se eu dissesse aqui o apelido dos que participaram, eu tenho certeza que você que está no Jabeberi ia dizer, olha o nome dele lá. Todo mundo conhece ele lá no Jabeberi, né? Não posso dizer o nome. Quando eu for botar a matéria, eu vou botar eles de costa, que eu não posso botar eles de frente também. Né? Aí o pessoal aí dos direitos humanos vão cair para cima de mim, vão me levar para a justiça, porque é assim, trabalhador nesse país não tem vez não, né? Esses moleque aí, moleque, né? O cara faz um negócio desse, rapaz, pelo amor de Deus, cara, é de você ficar indignado com a situação dessa.
um idoso, eu vou mostrar o vídeo já, eu vou mostrar o vídeo aqui do pessoal socorrendo esse idoso, viu? Pegando ele, colocando no carro, para trazer para a unidade de pronto atendimento de Tobias Barreto. Porque colocaram um pedaço de pau dentro do ânus dele. É para que situação? Porque ele não tinha mais dinheiro. Já tinham levado dele R$1.500. Já tinham roubado dele R$1.500. Aí foram roubar de novo essa semana. Isso foi a semana passada, o 1.500, né? Quando foi essa semana, foram roubar novamente. Aí ele não tinha mais dinheiro, né? E aí os elementos, com raiva, pegaram esse pedaço de pau e, ó, colocou dentro do ânus do idoso de 76 anos. Aonde foi isso, rapidão? Foi fora do país? Foi lá nos Estados Unidos? Não foi, não, gente. Foi aqui em Tobias Barreto. Aconteceu ontem, aqui em Tobias Barreto, ali no povoado Jabeberi. Povoado que eu gosto muito das pessoas daí. Mas tem uns vagabundos aí. Uns vagabundos aí dentro do povoado que quer bagunçar o povoado. Quer bagunçar o povoado. Uns vagabundinhos aí dentro desse povoado, infelizmente. Mas eu tenho certeza que a equipe do delegado não vai deixar isso acontecer, né? Eu tenho certeza que daqui a pouquinho eu vou receber um telefonema aqui dizendo que os demais já foram presos. E você que está me assistindo agora, colabore, viu? Colabore com a polícia. Diga para onde foi que eles correram. Porque a polícia já pegou dois. Dois já foram apreendidos. E outros correram. Quando vira a polícia, correram. É, tem aí uma tal de favelinha aí que eu fiquei sabendo. Que eles estão fazendo aí, né? Uma favelinha aí. O nome é favelinha. É que eles estão aprontando aí. Aprontando com força aí. Mas isso vai acabar, viu? Isso vai acabar, que a polícia vai chegar aí. A equipe pé embaixo vai chegar em vocês, viu, elementos? Vão chegar em vocês, não tenha dúvida disso. Logo, logo vocês vão acabar com isso aí. Eu tenho certeza disso, viu? Me bota aqui na tela o vídeo das pessoas ajudando esse idoso para vir para Tobias Barreto. Tem um vídeo aí, viu? Solta aí, por favor. Foi um pra cá? Foi. Foi. Opa, peraí. Quem é ele? Tira o teu pé pra lá, viu? Foi. Oi. Ai, meu Deus do céu, coitado. Oi. Chega lá você de fogolito, Desculpa aí, galera. Põe aí. Oi, menino, Arão. Põe mais pra lá. Empurra um pouquinho, Arão. Vai pra lá, assim, ó. Aqui, ó, vê. Oi. Agora ele vai aguentar, até lá. Meu Deus do céu, né? Vai, o menino que é do Jabiri, já que Jabiri. Voltando, né? Você viu esse vídeo aí? Eu tenho um outro vídeo, né? Que eu vou dar uma segurada, vou. Cobri a foto do idoso, o rosto do idoso. Foi um vídeo rápido, eu botei aqui, né? Mas eu vou cobrir o rosto do idoso aí, né? Cobri a foto que tem aí. Tem uma outra foto, né? Com sangue. Não vou botar isso aqui, jamais. Mas tem, eu vi fotos que eu fiquei triste com essa situação, né? Uma situação que aconteceu aqui em Tobias Barreto, viu, gente? Aí agora eu quero parabenizar mais uma vez a Polícia Civil pelo belíssimo trabalho. Foi uma ação rápida, foi feita pela Polícia Civil. Dois desses elementos já estão à disposição da Justiça. Né? São menores, eu não posso nem dizer o nome, não posso dizer apelido, não posso mostrar a cara, né? Mas eles podem fazer o que quer. Eles podem roubar, matar, estupar, colocar pedaço de madeira dentro do ânus de um idoso de 76 anos, mas, né, os direitos humanos não foi na casa do idoso. Será que os direitos humanos foram na casa do idoso, para saber o que a família do idoso está sentindo agora nesse momento, ou o que a família precisa de alguma assistência para o idoso? Foi? O Direitos Humanos foi lá? Uma ova, né? Mas vídeo do rapidão da notícia, quando filma um pedacinho do rosto do idoso, ou do menor, que está ali roubando, furtando, aprontando, aí mandam logo para lá, manda para o promotor, né? Diz, ó, rapidão, botou a foto do menor ali, né? Já se agonia tudo, manda logo, que é para prender logo o rapidão, né? Que é para prender o rapidão, né? Mas os mesmos que fazem isso não vão até a família do idoso para chegar lá e perguntar o que é que a família precisa, né? Porque esses direitos humanos aí não valem de nada. Esses direitos humanos aí não valem de nada, né? Só serve para defender bandido.
infelizmente, nesse país que a gente vive, é um país controverso, um país louco. Esse país nosso é um país louco. É louco, cara. Quem tem moral, infelizmente, nesse país é quem mata, quem rouba. Né? Infelizmente, é um país louco, maluco. Eu nunca vi um negócio desse. Como é que um cara desse aí, de 16, 17 anos, não pode responder por as suas atitudes? Como é? Só aqui nesse país, rapaz. Infelizmente, o cara vai entrar lá, faz um negócio desse, vai lá, né? Vai roubar, rouba R$1.500, uma semana depois volta para roubar de novo, não tem dinheiro, ele insatisfeito vai lá, um pedaço de madeira e coloca dentro do ânus mesmo, gente, do idoso, de 76 anos. É para você ficar louco, maluco, esse país é louco. É, mas eu tenho certeza que tudo vai ocorrer aí, é, a polícia já está trabalhando, e daqui para segunda-feira, mais tardar, né? Eu acredito que amanhã eu já esteja botando a cara desses elementos, tudo aqui, preso, né? É, os menores não, que não posso, senão quem vai preso sou eu, né? Mas os demais, eu vou estampar a cara desses vagabundos aqui na tela do Rapidão. Não tenha dúvida disso, viu? Não tenha dúvida disso. Lamentável essa situação, ué. É, tá aqui, ó. Elza Souza, logo eles terão o que merece. Comenta aqui, né? É, tá aqui pra você aqui mais um comentário. Merece pena de morte, diz a Maria Santos. Teve uma outra moça que comentou aqui. Ela tá na cidade de Lagarto. Me perdoa aqui porque saiu um pouquinho aqui, ó. Eu me perdi aqui, né? Mas ela tá no município de Lagarto assistindo o nosso programa. Então, lamentavelmente, esse caso veio acontecer. O sorteio já. O diretor já quer o sorteio. É, lamentavelmente, gente, mas eu vou trazer essa matéria completa. Eu vou trazer essa matéria completa daqui para amanhã, viu? Amanhã ou mais tardar, segunda-feira, eu trago a foto desses elementos que a polícia está em andamento. A polícia está em diligência do caso. Eu saí de lá, da delegacia, por volta das 5h40 da tarde. Estava colado com os caras lá, viu? E aí um deles foi levado com os policiais para que dissessem onde é que estavam os outros. Então, vamos deixar a polícia trabalhar. É, eu não quero aqui atrapalhar o trabalho da polícia. Deixa a polícia trabalhar. E a notícia que eu tenho é que dois já está lá à disposição da justiça, viu? Dois já está guardado. Vamos aí aguardar que os demais serão presos também e apreendidos, se tiver mais menor no meio. Né? E aí agora a gente vai botar todo o bichinho aqui. E eu vou trazer essa matéria completa agora só aí na terça-feira. Nas redes sociais, amanhã ou mais tarde na segunda-feira vai estar por aí, tá certo? Então vai compartilhando o nosso programa. Vá também aí no nosso Instagram, segue a gente no Instagram. Vá acompanhando aí. Vamos fazer o sorteio, né? Coloca aí o nosso patrocinador, Cristina Lanches. O melhor lanche da cidade vai oferecer para vocês dois x-tudo. Olha ela aí, olha. O melhor lanche da cidade, Cristina Lanches, na rua do João César, o nosso amigo, o meu amigo aí, forte aí, o Diógenes, né? Ele que está sempre colaborando com o nosso programa, e hoje, dois x-tudos é dele. Eu volto a lembrar aqui que eu estou devendo sete pastéis aqui, eu passei lá para acertar com ele não estava lá hoje, viu? Só se ele botou atrasado. Aqui o meu negócio é certo, rapaz. Não gosto de coisa enrolada, não, viu? De repente ele tá dizendo, rapaz, aquele cabo é enrolado. Não me pagou ainda, não. Tá aí, gente, pra vocês. O melhor lanche da cidade, Cristina Lanches, na rua do João César. Tá aí, pastel de carne, queijo, misto, frango, especial. Mas hoje você não vai comer pastel, não. Hoje você vai comer x-tudo. Cadê Kleber, hein? Kleber disse que quer ganhar, rapaz. Joga pra mim, diretor. Joga pra mim que eu vou balançar o negócio aqui, né? Pra não dizer que eu tô com maracutaia, pelo amor de Deus, olha. Vou botar aqui, ó. Vou botar aqui e vou pegar aqui de costas, olha. Opa, de costas aqui. Quem vai ser o vencedor? Eu já tô com o nome do vencedor na mão. Já, viu? Já estou com o nome do vencedor. Peguei de costas, como vocês estão vendo, né? Eu não gosto de enrolada. O negócio comigo não é enrolado, não, viu? Vamos ver aqui. Ei, rapaz, aí o homem é sortudo. Diga aí. Diga quem? Quem? Diga, diretor. Reinaldo Soares, olha. Reinaldo Soares acaba de faturar aí dois x-tudos da Cristina Lança. Ele que ganhou, né? Kleber Magalhães ofereceu pra gente no Dia dos Pais aí, né? Ó, que é.
Reinaldo Soares, viu? Reinaldo Soares foi o grande vencedor aí de dois X-Tudos. Eu acho que hoje ele não pega hoje, porque a barraca, eu passei lá, estava fechada. Eu não sei se abriu aí, mas estava fechada a barraca Cristina Lances. Então, aos demais que não ganharam, gente, não desista não. A nossa brincadeira é todo sábado. A gente coloca aqui esses lanches aí, né? E aí, quem compartilha o nosso programa, quem nos ajuda também, a gente faz, né, esse bem bolado aí de fazer essa promoção, né, esse sorteio. E aí, mais uma vez, o Reinaldo Soares ganhou. Né? Todo mundo na expectativa do Kleber Magalhães, que não ganhou nenhuma vez. O diretor estava torcendo para ele? O diretor estava torcendo para ele aqui, é dois pés frio. É o Kleber Magalhães e o diretor, né? O diretor, enquanto estiver torcendo para o Kleber não vai ganhar uma. Tá, então tá aí, gente. É uma brincadeira que a gente faz aqui, só para animar mesmo. A parceria com esse rapaz aí, que é um cara humilde, trabalhador também, um cara... humilde trabalhador que vende seu lanche ali, um lanche bom, inclusive, né, eu posso garantir para vocês. Então dá uma passadinha lá na barraca dele, fica ali na avenida do João César, né, na rua do João César, aquela rua ali bem próxima ao colégio João César mesmo. Então vai lá, compra o seu pastel, né, toma o seu suco, toma o seu refrigerante, bata aquele papo lá e ele com certeza vai lhe dar um descontão. Diga que é o Rapidão, Rapidão pediu para dar um desconto. Esses dois X-Tudos ele vai pagar lá, o rapaz, viu? Vai pagar o Reinaldo Soares, é o sortudo. Ainda tá na live ele? Tá no programa ainda ou tá? Que ele trabalha, né? Tá, uma hora dessa ele tá trabalhando, né? Mas o Kleber vai informar ele aí. Tá aqui aí. Cris Castro, diz aí, manda um oi aí pra SBC Battistini, né? Battistini. Um abraço pra vocês aí, viu? Obrigado pelo carinho, tá acompanhando a gente aí, a Cris, né? Cris aí, ó. Tá aqui, ela diz aqui, né? Gostaria de saber das promessas do presidente contra isso. Pois é, né? Infelizmente, as promessas, né, tá aí. Ele pode votar, os menores podem votar para decidir uma eleição. Mas, viu, Cris? Mas, infelizmente, não pode se responsabilizar pelos seus atos, né? Esse é o nosso país, um país controverso. Um país que precisa melhorar e muito. Né? Um país rico em recursos naturais. Né? Rico em recursos naturais. Os estrangeiros vêm para cá, pega o nosso nióbio, pega o nosso grafênio, né? Leva tudo embora, chega lá, pega aqui a preço de banana, vende lá, utiliza lá, faz computadores, faz televisores, faz... tudo isso aí, né? Celulares, e vende os celulares matando pra gente. Ou seja, eles extraem tudo daqui, do nosso país, né? E aí fazem o que quer com o nosso país, e os nossos brasileiros, infelizmente, é os nossos políticos que não prestam. A grande maioria dos nossos políticos são bandidos e ladrões. A grande maioria, né? A grande maioria dos políticos brasileiros, bandidos e ladrões. Infelizmente, eu tenho que dizer aqui a verdade. Porque se tivessem compromisso com o nosso povo, se eles amassem mesmo, né, fossem patriotas, amassem a nossa pátria, o nosso país seria outro. Seria um país de moral, né, onde uns vagabundinhos desse aí, né, fazendo um negócio desse, eles iam para a cadeia e iam mofar mesmo na cadeia. Não saía de jeito nenhum. Mas não, né? Eles vão lá, aprontam e... nem a foto você pode botar, porque se botar vai preso, o repórter vai preso na hora, lamentavelmente, né, em cima desse comentário aí, tá certo, gente? Vamos fechar aqui o nosso programa, né, agradecendo ao Papai do Céu. Rapidão, fale sobre a estrada da Tapera do Limo, que está cheia de buracos. É a nossa amiga Maria Luciene, ela que está sempre acompanhando, né, o nosso programa aí no Conjunto Padre Pedro, e ela vê essa realidade aí. Atenção, prefeito, né? Vamos aí, ele estava esperando as chuvas já foram embora, a hora é agora para passar a máquina aí nessa estrada que está horrível. Tobias Barreto, a Tapera do Lima ali, que é município de Itapicuru. Mas de Tobias até Tapera, né, o prefeito de Tobias Barreto, dá para passar a máquina aí, né? Veja aí, prefeito, vamos cobrar aqui, viu? Vamos pedir aqui, cobrar não, vamos pedir ao senhor, para que o senhor faça aí, né? Ou faça e bote como inauguração de alguma obra, se for uma obra. Pode dizer que foi uma obra do senhor aí, né?
A gente inaugura. Tá aí. Para você que está acompanhando o nosso programa, um forte abraço. Obrigado pelo carinho. A gente volta na terça-feira, né, diretor? Próxima terça-feira, a gente vai estar aqui para trazer mais informações. Um bom final de semana. Papai do céu abençoe a cada um de vocês. Vai no nosso Instagram, segue a gente. Vai no YouTube, aciona o sininho lá, se inscreve no canal, no YouTube, né, que a gente está lá também. E dá o seu like, esse joinha aí, no Facebook. Tá bom, gente? Um bom final de semana. Um oferecimento sempre de Lojão Fassulto, o lojão mais barato da cidade. Colégio Irmã Marielle, há 20 anos aqui no município de Tobias Barreto. Previmotos, proteção veicular, viu, gente? Você que tem, teme aí da sua moto ser roubada, furtada, né? E também contra acidentes, corre lá na Avenida 7 de Junho. Descontos a partir de né? São preços a partir de R$ 29,00, R$ 29,90. Vai lá, conversa com o menino aí, o Reinan Vítor, é gente boa demais. Olha, o Rapidão pediu para eu vir aqui, dá um desconto para mim aqui, que eu quero assegurar que minha moto, né, se for roubada, eu vou ganhar outra, se for furtada, eu vou conseguir outra por aqui. Ou seja, vai lá, gente, não perde tempo não, porque esses vagabundos não estão perdendo tempo não. Então corre lá, faz a sua proteção da sua moto com o nosso amigo Renan Vítalo, Preve Motos, ali na Avenida 7 de Junho. Ótica Joalheria Boa Luz, Elton, nosso amigo Elton Froes, Djalmi Reis, acessórios para piscina com Djalmi Reis, Impacto Ambientes Planejados, Inova Mais Sua Casa Agradece, Jefferson Pré-Modados, Continentes Construções, o nosso amigo Isaac. Um forte abraço para todos vocês, que Papai do Céu abençoe cada um de vocês. A gente volta na terça-feira. Tá certo, gente? Tchau, tchau. Bom final de semana. Colégio Irmã Marielle. Há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Com uma grade curricular única e diversificada, o SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. Boa Luz, Tobias Barreto. Elquinho, tem preço, tem qualidade aqui, Elquinho? Tem preço e qualidade, vem pra cá. Vem pra cá, Tobias Barreto. Olha, eu fiz uma pesquisa aqui no estado e procurei um lugar onde tem o melhor preço, onde tem a melhor qualidade, que é oftalmologista aqui. Médico, oftalmologista, cirurgião. Cara, topado, viu? Fui lá e garantido. Vem pra loja. Venha, Tobias Barreto, Boa Luz. Muito obrigado, estamos juntos, hein? Zorra! Agora o bicho vai!